Hoje nós vamos falar então de eletricidade, tá? E para falar de eletricidade, nós temos que ter em mente que a matéria, tudo efeito que nos cerca é feito de matéria, os corpos que nos cercam são de matéria, nós somos feitos de matéria, aqui está simbolizado, e a matéria, por sua vez, é feita de átomos. O átomo, aqui está, ó, é a unidade da matéria. Então, toda matéria é feita de átomos. Claro que tem átomos que são uns diferentes dos outros, mas este não é o objetivo do nosso estudo. O que nós temos que nos fixar é que o átomo ele é feito de prótons e nêutrons no núcleo, aqui em si é um núcleo, e em roda aqui tá os elétrons circulando. Então, o núcleo é onde está os prótons e o nêutron, e essa trajetória é a eletrosfera. Essas trajetórias, o conjunto dessas trajetórias se chama eletrosfera. Aqui no caso, o elétron tem uma carga que é menos 1,6 vezes 10 na menos 19, e o próton tem uma carga de mesmo valor, só que mais 1,6 vezes 10 na menos 19. Vejam que o sinal é contrário, mas o valor se preserva. Então, o próton tem carga positiva e o elétron tem carga negativa. E o nêutron não tem carga nenhuma, como o nome sugere, ele é nêutron. Essa carguinha aqui, ó, 1,6 vezes 10 na menos 19 e menos 1,6 vezes 10 na menos 19 coulombs, no caso, se for um elétron, ela é muito pequena, pessoal. Só para vocês terem uma ideia, 1,6 vezes 10 na menos 19 é a mesma coisa que dividir 1,6 por esse número aqui seguido de 19 zeros, ó. Número 1 seguido de 19 zeros. É um número que eu nem vou poder soletrar, tão grande que é. Então, vocês imaginam o que é dividir 1,6 por esse número? Vai dar algo parecido com isso aqui: 0,000016 aqui. Claro que, só para ter uma ideia, aí a gente começa a trabalhar com notação científica desse jeito aqui. Portanto, né, a gente vai trabalhar com notação científica, 10 na menos 19, 10 na menos 6, essas coisas, né? E, então, a gente vai ter que usar, e isso aqui eu vou relembrar durante os exercícios, muito isso aqui, pessoal. Uma basinha da matemática. A na conserva a base, somos expoente, quando for produto de potência aqui. E na divisão, conserva a base e subtrai expoente. A gente vai ter que usar muito essa base matemática daqui para frente para resolver exercícios. Por quê? Porque os exercícios vão usar muito notação científica, essas bases aqui elevado a números, base 10 elevado a um número. Então nós vamos usar muito isso. Bom, retornando aqui, né, nosso átomo, né? O átomo ele pode ter um próton e um elétron, que negativa. E o nêutron não tem carga. Mas ele pode ter três prótons aqui no núcleo e três elétrons negativo aqui em volta. Isso pode variar de átomo para átomo, mas isso não é importante para nós. Para nós é importante que o átomo tem prótons e elétrons. E é só esses elementos que a gente vai trabalhar, com prótons e elétrons, por causa das cargas dele. Então a eletricidade se concentra muito nesse desequilíbrio de cargas que a gente vai ver. Se o átomo tem a mesma quantidade de próton e a mesma quantidade de elétron, ele é eletricamente ele está neutro, porque tem um sinal positivo, que uma carga positiva e uma outra negativa. Então, se eu somar as cargas, vai dar zero, sempre o saldo. Então, o corpo ele está no seu estado fundamental, né, neutro. Mesma quantidade de próton, mesma quantidade de elétrons. Eu posso promover um desequilíbrio, né? Retirando alguns elétrons. Aqui representado, ó, tem mais, menos, menos. Tem a mesma quantidade de prótons e mesma quantidade de elétrons. Então o corpo está neutro. O que que acontece se eu colocar um elétron no corpo? Então ele tem dois prótons aqui, mais e mais, ó. Aqui melhor representado, né? E ele tem três elétrons, tem um elétron a mais.
E cada elétron tem uma carga de 1,6 vezes 10 na menos 19. Só que, claro que o elétron, como ele é negativo, então a carga do corpo é o desequilíbrio. Ou seja, este mais com esse menos se anula, este mais com esse menos se anula e tem um menos que não se anula com nenhum mais. Então a carga, né, a mais que ele tem é uma negativa de 1,6 vezes 10 a menos 19. O menos para dizer que é negativo. Geralmente se chama essa carga fundamental, essa carga elementar, é a menor carga que se consegue ter. É o tijolo do edifício. Essa carguinha se chama de E, geralmente. Então, os livros chamam muito de E. Então, a carga é um E. Um, porque só tem um E. Onde o E é esse número aqui. Como esse número é muito chato de escrever, a gente escreve E. Pode acontecer também aqui, pessoal, que eu retire um elétron do corpo e aí fica um elétron a menos que as cargas de mais. Fica um elétron a menos que os prótons. Então tem dois prótons e um elétron. Logo, esse corpo tem mais 1,6 vezes 10 a menos 19 ou mais E, mais um E. Claro, porque o corpo tem um desequilíbrio positivo, tem uma carga positiva a mais que as negativas. Então, a carga como num todo do corpo é mais um E. Aqui nós temos um exemplinho, tem um, dois, três, quatro carga negativa e só duas positivas. Então, uma negativa e uma positiva se anula, uma positiva e uma negativa se anula e duas. Então, é 2E. Só que como é negativa, eu botei menos E, tá, pessoal? Então, ficaria a carga do corpo, fica menos 2E. Onde o E, você se lembra, é 1,6 vezes 10 na menos 19. Aqui nós temos um corpo onde tem uma, duas, três, quatro, cinco cargas negativas e duas positivas. Então, cinco elétrons e dois prótons. Três cargas a mais. Então, este corpo, 3 vezes menos E, porque é negativo. Então, menos 3E, 3 vezes a carga elementar. E a carga elementar é 1,6 vezes 10 na menos 19. Então, relembrando, pessoal, se o corpo tem a mesma quantidade de prótons e mesma quantidade de elétrons, a carga no conjunto, né, o saldo é zero. Que uma positiva anula uma negativa, uma positiva anula uma negativa e a carga, ele está neutro, esse corpo está eletricamente neutro. Caso o corpo tenha uma carga negativa a mais, então uma carga a mais, então é menos um E, a carga do corpo. Se o corpo tiver duas cargas negativas a mais, então a carga no corpo, né, o saldo, menos 2E, onde E, claro, é 1,6 vezes 10 a menos 19. Se o corpo tiver três cargas a mais, então é 3E. Então, resumindo, a formulazinha que nós vamos deduzir disso, vocês vejam bem que é 1, se tiver duas cargas é 2, se tiver três cargas é 3. Então eu posso dizer que N é o número de cargas a mais, positiva ou negativa, que ele tem. Então essa formulazinha carga no corpo é número de cargas a mais vezes a carga elementar. Se for elétrons a mais é menos. Se for elétron a menos, é mais. Então vamos fazer alguns exercíciozinhos, né? Mas antes eu queria falar para vocês de alguns prefixos. Aqui está, pessoal. Isso aqui eu vou dar para vocês, vocês escrevam isso aqui e comecem a se familiarizar, ó. Isso aqui é um mili. Mili é 10 na menos 3. E nós vamos fazer exercício que vai aparecer muito disso. Um micro vai aparecer muito. Um micro é 10 na menos 6. Um nano, 10 na menos 9. E um pico, 10 na menos 12. Então, o que que nós temos? Mili, micro, nano, pico. Vejam que está crescendo de 3 em 3. Sempre de 3 em 3, ó. 3, depois mais 3, 6, depois mais 3, 9, depois mais 3, 12.
Então, para nós decorar, vamos fazer um sambinha com isso aqui, ó. Milimicro nano pico. Milimicro nano pico. Aqui está, pessoal, ó. Milimicro nano pico. Vocês falem em forma sambada. Milimicro nano pico. Milimicro nano pico. E fazendo essa musiquinha, né? Vocês acabam decorando. Mili, tá aqui o símbolo. O micro é esse Mzinho com a perna maior. O nano é um N minúsculo. E o pico é um P minúsculo. Mili é 10 na menos 3. Depois mais 3 fica 6. Mais 3 fica 9. Mais 3 fica 12. Então, milimicro nano pico. Milimicro nano pico. E aí vocês começam a escrever também isso aqui, esse símbolo aqui, e vai aparecer muito nos exercícios de vocês esses prefixos. Os exercícios geralmente colocam isso nos seus enunciados, porque as cargas, elas dificilmente vai ter um coulomb, dois coulombs, esse exercício que os livros não dão, pessoal. Carga é milicoulomb, microcoulomb. Eu posso fazer exercícios onde a carga é 2 coulomb, 3 coulomb, mas isso não existe nos livros e nem nos vestibular. Não é cobrado desse jeito. Então já adote isso aqui, bote numa papel, escrevam, deem um jeito de se familiarizar com isso aqui. Bom, pessoal, outra coisa que eu gostaria de salientar é que quando eu desequilibro um corpo com suas cargas, quem se movimenta é o elétron. Então, não é o próton que se movimenta. Eu tenho aqui um átomo e eu quero desequilibrar ele, eu quero que ele fique com uma carga positiva. Então, basta eu arrancar um elétron dele e ele vai ter só um elétron e vai ter uma carga positiva a mais. Assim, ó, pessoal. Aqui está simbolizado o átomo. Eu arranco um elétron, é o elétron que sai, aí fica uma carga positiva a mais. Da mesma forma, se eu quiser carregar o corpo negativamente, eu tenho que adicionar elétron. Então, só para vocês saberem, né, que é importante ressaltar, quem se movimenta é o elétron. Porque o elétron, ele está na eletrosfera aqui, girando ao redor do núcleo. E eu desequilibro ele não tirando um próton ou botando um próton, mas sim para nós aqui é o elétron que sai ou vem. Então um corpo vai ficar com uma carga positiva quando um elétron sai, e vai ficar com uma carga negativa quando um elétron chega, como está aqui. Se um elétron sai, ele fica uma carga mais positiva. Se um elétron chega, ele fica com uma carga a mais negativa. Então quem se movimenta é o elétron, por isso que é eletricidade. Não é nem protricidade, nem neutricidade, é eletricidade. É o elétron que se movimenta. Então isso é importante ressaltar, que eu tenho que completar, né? Que quem se movimenta para nós é o elétron. Determinar o número de elétrons existentes em uma carga de 1 coulomb. Bom, pessoal, esse tipo de exercício, né? A carga para fazer uma carga de 1 coulomb. Eu quero saber quantos elétrons são necessários. Lembrando que um elétron é 1,6 vezes 10 na menos 19. Então, um coulomb, quantos elétrons? Claro que é negativo aqui, pessoal. Mas eu não estou muito preocupado com o sinal. Eu quero saber quantos elétrons. Então, carga é N vezes E. Qual é a carga que eu tenho em questão? Um coulomb. Eu posso também colocar que a carga é menos um coulomb, porque é elétrons, né? Uma quantidade grande de elétrons. Número de elétrons, N, essa formulazinha aqui, ó, que eu já expliquei, e E é a carga elementar, menos 1,6 vezes 10 na menos 19, porque é número de elétrons. Então, um elétron tem essa carga e a carga total que eles fazem é essa aqui. Passa esse número dividindo, vai dar menos 1 sobre
menos 1,6 vezes 10 na menos 19, e aí vocês estão vendo, ó, já começa aquele problema, né? Quando eu passo isso aqui para menos com menos aqui vai dar mais. Então vai dar 1 sobre 1,6, que menos com menos dá mais. Este 10 na menos 19 pode passar para o numerador, porque nós temos aquela regrinha, né? Uma regrinha que eu vou lembrar aqui, A na menos P, e aí vocês vejam os vídeos de matemática fundamental que eu botei no meu site, ó, na P, positivo. Então passa para, se passar para cima, troca o sinal. É só isso que eu quero que vocês se deem por conta. Então esse 10 na menos 19, quando passa para cima, fica vezes 10 na mais 19, que é igual a N. Se a gente for dividir 1 por 1,6, pessoal, eu vou achar 0,625 vezes 10 na 19, que é N. Isso aqui é interessante vocês saberem. Vou escrever o N do lado de cá, mas eu vou comentar como 0,625 vezes 10 na 19 elétrons. Passando para a notação científica, é necessário deixar um número diferente de zero aqui. Então, eu vou fazer o seguinte: eu vou pegar essa vírgula e vou andar uma casa para cá, vai dar 6,25 vezes 10. Reparem bem que na 19, né, que eu aumentei o número 0,6 virou 6, pessoal. Eu aumentei 10 vezes esse número. Então, lá em cima diminui uma vez para compensar. Então, quando eu aumento o número aqui, eu tenho que diminuir um lá. Se eu aumentar dois aqui, andar duas casas, tem que diminuir duas casas lá. Então, 6,25 vezes 10 na 18 elétrons, né? São necessários para nós termos um coulomb. Veja que quantidade grande que é isso. Só para vocês terem uma ideia, aqui está o número 625. É como se eu tivesse avançado 18 casas. Aqui eu tenho 25, então já avança uma, duas. E depois começa 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Essa é a quantidade necessária de elétrons, então, para nós termos um coulomb. Então vocês vejam que esse número é tão grande que eu nem consigo soletrar ele, nem sei o que que ele é. Mas é essa quantidade. Claro que esse número é inviável trabalhar com eles assim. Então a gente trabalha desse jeito aqui. Então vamos se acostumando a trabalhar em notação científica, onde vai aparecer essas potências de 10 aqui, tá? Vamos fazer outro exercício. Dado um corpo eletrizado com carga de 6,4 microcoulomb, determine o número de elétrons em falta no corpo. Bom, pessoal, o corpo está eletrizado e a carga é 6,4 microcoulomb. Vejam bem que já comecei, né, com esses prefixos, microcoulomb. Nós temos que saber o que 1 micro é o que 10 na menos 6 mili micro, nano e pico. Então já vão decorando, né? 10 na menos 6. Então, na verdade, a carga do corpo é 6,4 vezes 10 na menos 6 coulomb. A formulazinha, aquela que a gente já comentou, né? Ela está aqui. E a carga de um elétron, vocês têm que saber, né? É 1,6 vezes 10 na menos 19 coulomb. Eu quero saber quantos elétrons estão faltando no corpo. Quer dizer, o corpo então ele está positivo, porque ele tem mais prótons, vamos botar assim, do que elétrons. Se ele tem mais prótons, menos elétrons. Então ele tem quantos elétrons estão em falta? Então a carga é positiva aqui, porque é falta de elétrons, vezes 10 na menos
6, a carga. Ah, o quantos elétrons é o N. E a carga do elétron é 1,6 vezes 10 na menos 19. Tá aí. Este 1,6 passa para lá dividindo 6,4 vezes 10 na menos 6 sobre 1,6 vezes 10 na menos 19. Número de elétrons em falta. Bom, aí vocês já dividem estes dois aqui. 6,4 dividido. O que eu posso fazer assim? Um truquezinho: 6,4 dividido por 1,6. Eu posso multiplicar por 10 em cima e multiplicar por 10 embaixo. Vai dar 64 por 16. 64 por 16 vai dar 4, pessoal. Então, se eu multiplicar em cima e multiplicar embaixo, eu não altero o que eu tenho. Então, essa divisão aqui, ó, é 4 vezes 10. Este 10 na menos 19 passa para cima, vai dar menos 6 mais troca de sinal, é igual a N. Aí nós estamos novamente usando aquela coisa que eu falei, A na N dividido por A na M é A na conserva a base e subtrai os expoentes. Aquilo que eu falei para vocês da matemática fundamental. Então, eu sempre vou dar uma relembradinha nessas coisas, mas isso aqui é importante vocês dominarem. Não pode assustar vocês essas coisas. Então, vamos lá. Porque nós vamos trabalhar com esses prefixos, né? Então é 4 vezes 10 na 13 é o N. Então, o N é número de elétrons em falta, né? 4 vezes 10 na 13, que é uma quantidade bem grande. Vamos fazer outro exercício. Quantos elétrons em excesso tem o corpo eletrizado com carga menos 16 nanocoulomb? Bom, pessoal, a carga do corpo, vamos colocar aqui, foi dada, né? Menos 16 nanocoulomb. Essa é a carga do corpo. Pergunta: quantos elétrons em excesso ele deve ter, né? É o N. E a carga de um elétron menos 1,6 vezes 10 na menos 19 coulomb. A formulazinha que né? Tá? Carga menos 16. O que é nano mesmo? Nano, vocês têm que saber. Nano é um nano é 10 milimicro nano milimicro nano pico. Aqui é 10 na menos 3, 10 na menos 6. 10 na menos 9, olha bem, pessoal, é esse aí. E só para a gente revisar, 10 na menos 12. Tá ok. Decora isso aqui. 10 na menos 9, nano. Então, 10 na menos 9. Um nano é 10 na menos 9. Então, o que que nós temos aqui? Que a carga é menos 16 vezes 10 na menos 9 coulombs. Tá ok. Então, esta é a carga que eu vou trazer para cá. Menos 16 vezes 10 na menos 9 igual N vezes menos 1,6 vezes 10 na menos 19. Passa tudo isso aqui dividindo, vai dar menos 16 vezes 10 na menos 9 sobre menos 1,6 vezes 10 na menos 19. Esse é o N. Novamente aqui, pessoal, se eu for dividir isso aqui, ó, menos com menos dá mais.
E 16 por 1,6, quanto é que dá 16 por 1,6? Eu posso multiplicar em cima por 10 e embaixo por 10, que daí eu tiro essa vírgula, vai dar 160 sobre 16. 160 por 16 é 10. Então, essa divisão aqui eu já vi que é 10. Vezes 10 na menos 9 mais 19. Esse é o nosso n. Olha, pessoal, novamente aquela coisinha A na N sobre A na M, mantém a base e subtrai os expoentes. Foi o que eu usei aqui. Conserva a base, subtrai expoente. Claro que daí troca o sinal, porque se passa para cima com o sinal trocado, porque vai aparecer um menos na frente dele e aí ele vira mais. Então, 10 vezes 10 na 10. Sim, porque menos 9 mais 19. Esse é o N. E aí, esse aqui é 1, né? Conserva a base, somos o expoente. 10 na 11. Um corpo tem 3 vezes 10 a 18 elétrons. Aqui está. 3 vezes 10 a 18 elétrons e 4 vezes 10 a 18 prótons. Aqui está, 4 vezes 10 a 18 prótons. Qual é a carga elétrica do corpo? A carga elétrica vai ser o desequilíbrio, né, pessoal? Então eu vou ter que usar a formulazinha Q, né? Essa formulazinha aqui. E eu vou ter que ver quantos a mais tem. Então, para mim saber que aqui é elétrons, elétrons e aqui prótons. Então, qual é o valor do N? É isso que eu vou descobrir. O N, o número a mais, vai ser prótons que eu tenho a mais, 4 vezes 10 na 18 e tem 3 vezes 10 na 18. Então, quantos a mais tem? Tem prótons a mais, vai dar 1 vezes 10 na 18. Então o N é 1 vezes 10 na 18. E a carga, né, elementar, que a gente já sabe, né, vai ser elementar 1,6 vezes 10 na menos 19 coulomb. Essa é a carga elementar. Como eu tenho prótons a mais, então a carga vai ficar positiva, que é prótons a mais, que é elétrons. Então tem mais sinalzinho de mais do que menos. Então Q é igual a N, Q é igual a N, o N eu acabei de achar aqui, 10 na 18 vezes mais 1,6 vezes 10 na menos 19 coulombs. Vejam que é mais aqui, né, pessoal? Por quê? Porque eu tenho mais prótons, mais sinal de mais do que de menos. Então, o desequilíbrio é este. Então, vai dar Q é igual a mais 1,6 vezes 10 na 18 vezes 10 na menos 19 coulombs. Conserva a base, somos expoente. 1,6 vezes 10 na 18 mais menos 19 coulombs. 1,6 vezes 10 na 18 menos 19. 1,6 vezes 10 na menos 1 coulombs. E mais, claro. Por quê? Porque tem mais prótons do que elétrons. Então aí está a resposta. 1,6 vezes 10 na menos 1 coulomb. Bom, esse vídeo eu vou terminando por aqui então, pessoal. Espero que tenham gostado. Para se manter informado sobre os vídeos que diariamente eu estou postando, inscreva-se no meu canal no YouTube. E se vocês puderem contribuir divulgando nas redes sociais, eu fico muito agradecido. Então, até o próximo vídeo.